minha compão, começando mais um reality show do Motoboy, daquele é modelão. Chama nas entreguinhas, as entreguinhas tá como? Bombando, daquele é modelo, rapaziada. Saí agora com umas 7 entregas, mais ou menos, já fiz a metade já. Agora só falta mais 3, falta uma aqui na Santo André, uma na São Dimas e a outra na Tiradentes, que é voltando. Então, marcha na boneca, meu parceiro. Vamos passar esse caminhão logo aqui, doidão. Você tá doido? Ai, carai! Marcha no foguetinho que fala, né? Sentido? Santo André. Santo André é uma das últimas ruas do Bom Retiro, número 93. Tô fazendo agora as entreguinhas de 5 horas, tá ligado? Eu tô desenrolando, hein? Falta o quê? 5 minutos pra 5 e falta só 3 entreguinhas pra mim fazer. Duas é no mesmo bairro, bem dizer. E a outra é voltando no centro. Ah, até que ela não tá tão atrasada assim, né? Chama, bebê! Au! Cachorro do mangue! Vamos, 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 vamos! Vamos, que o motoboy tá naquele modelo! Ai, caralho, tem uma curvinha aqui, doidão. Cuidado, mano. Devagar, devagar, devagar. Ai, cara, acho que eu vim um pouquinho rápido demais. Você dá uma freada mais brusca. E é o seguinte, vai rolar uma passeada de Natal. Vai sair agora, 5 horas daqui, dessas quebradas aqui pra cima onde eu tô indo, hein, mano. Quem sabe lá não tromba essa passeata aí. Os caras vão jogar bala pras crianças. Essa rampinha é da hora, hein. Dá pra vir 1 milhão pular ela. Estilo motocross. Você tá doido? Vamos que vamos, né, cachorro? As entreguinhas tá online 9 hoje. Tô gravando na véspera do Natal. Só pra 6 horas, tinha 15 entregas pra fazer. Só pra 6 horas, tá? Fora o que a turma tá ligando e pedindo lá ainda. Hoje, o bagulho tá louco, meu parceiro. Tive que pedir ajuda pros universitários. Chamei o Gabriel pra vir ajudar eu. Gabriel Trindade. Se inscreve no canal do parceiro que tá na descrição aí, rapaziada. Falando nisso, olha quem tá mandando mensagem. Ele mesmo. Deixa eu ver o que ele mandou aqui. Ai, reduzidinha. Ai, carai. Opa, nós, cachorro. Tá indo lá pra loja já, o Gabriel. Pegar as entreguinhas pra ajudar eu, senão o motoboy não vai dar conta. 15 entregas, tudo pra 6 horas? O motoboy tem que dar uma de Aladim mágico. Você tá doido, meu parceiro. Aí a boca não é boa. Vamos fechar essa viseira aqui. Não colei ainda, rapaziada. É a espuminha do microfone, mano. Tá escapando direto. Ô, carai. Acabou o Superbonde lá em casa. Lá nem deu tempo de eu passar a comprar, mano. Correria tá foda. Santo André, qual que é o número? É 93? Deixa eu dar um confere aqui, né? Que eu esqueci, mano. É, motoboy amnésia é foda. 93, é isso mesmo. E é por aqui já, mano. E é por aqui. Voltando, já tem uma nação Dimas. Estouro no norte, sul, leste, oeste. Mano, que o cliente não demore pra vir, senão vai enrolar todas minhas entregas. Aqui é R$55. Meu Deus do céu, quando eu falo espera aí, é, pode esperar mesmo, viu? Aí a boca não é boa. Quero que agora... 4,53. Boa tarde, tudo bem? Isso, certinho, obrigado, tchau. Que bora, rapaziada. Vamos que vamos, daqui é modelão. Destino
São Dimas. Não é essa, é a de cima lá ainda. Essa aqui é São Pedro. Vamos ver a numeração que nós vai, pra nós ver qual rua que nós vai virar. 501. Ah! É vizinho do alemão, cara! Ah, se o alemão estiver lá. Vou passar pela pracinha aqui, rapaziada, pra ver se vai ser, se vai sair daqui a passeata. Diz o alemão que o bagulho é bomba. Vamos ver, né? 3 mil saquinhos de bala conseguiram arrecadar, mano. Setinha pra direita. É, até agora nenhum sinal da carreata. E aí, alemão? Tô cansado de ser enganado, hein? São Dimas, 501. Chama, bebê. Cuidado, filho, cuidado. O motoboy tá online e nine nas entreguinhas. Daquele modelão. Ai, carai. 501, 501. É bem diferente com a cada alemão. Eu vou ter que xingar ele. Toda vez que eu passo na frente da casa do alemão, eu xingo de baitola. Põe na Tiradentes. Tiradentes, ela é. Oi, tudo bem? 55? Isso. Certinho, obrigado, tchau. Pra você também. E agora? Não sei se eu vou pela rodoviária. Se eu vou aqui por cima. Deixa eu ver o número certo aqui que eu vou estar indo. São de Tiradentes 958. Vixe. Vixe. Deixa eu ver. Nossa, agora não sei se eu vou por cima ou se eu vou por baixo. Deixa eu decidir aqui. Por cima e por baixo. Ou por cima. Alemão, baitola! Vamos por cima mesmo, rapaziada. É, vai cortar ali no Bela Vista ali, ó. Não sei se é essa daqui mesmo a melhor rota. Mas vamos por aqui, né, meu parceiro? Daquele modelo que fala. Vamos buzinar, né? Vai que o cara vira sem dar seta. O motoboy tá vindo logo atrás. Aí dá ruim, né? Começando a esfriar, hein, rapaziada? Esse ventinho aqui tá gelado, hein? A volta já vou passar lá em casa, pegar a jaquetona mostra. E marcha no foguetinho, olha de volta. Você tá doido? Entreguei a longe do caralho essa daqui, mano. Aí a boca não é boa, hein? 8 minutinhos só de vídeo. Chama, bebê. Ai, cara. Só lombada aqui, isso que é foda, mano. Ontem fui inventar de trabalhar sem essa manga aqui, rapaziada, que eu uso. Nossa, os braços ficam tudo vermelho, mano. O solzinho tava judiando. Só que tava sol, mas tava ventando gelado assim, sabe? Eu falei, ah, eu vou usar a manga, né, mano? Acabou com o braço ficou tudo vermelho, cê é louco. Ah, essa bolsa ela tá jogando de lado, cara. Tá ruim pra trabalhar com ela, hein? Ah, vai ter que escalar o piloto de novo, dar uma bolsa nova, mano. Que essa daqui já tá baleada. Parece que foi pra guerra no Iraque. Você tá doido? Só por Deus, meu parceiro! Nós estamos no mais de mil reais de show do motoboy. Quem diria, hein? Que essa saga do reality show ia pra frente. Nossa! Pegou a carreta, mano. Você é louco, meu parceiro? Vamos na cautela, né, doidão? Pra não se matar. Olha os rachadores ali na pista. Olha os caras, mano. Você tá doido? Vamos subir a John Kennedy, rapaziada. Vamos virar 24 de outubro, né? Vai sair lá na Tiradentes. E é esse? Roda presa, não dá seta nem nada. É, fio, assustou, né? Tá moscando.
Tá moscando, se assusta mesmo. Não dá seta, ficou dando que nem uma lesma. Não olha retrovisor. Mosca de boi. Vamos que vamos, cachorro. Hoje estralou as entregas lá no bolo também, rapaziada. Esse pá deu mais de 20 entregas, hein? Cê é louco. Entrega pra caralho. Graças a Deus. Bom pro patrão e bom pro motoboy, né? Moça boa ganhar as entregas, o patrão ganhou o dia do bolo. Deus abençoe cada dia mais. Vamos que vamos, daqui é modelão. Vai devagar, motoboy. Caralho. Gabriel, essas horas já tá online nas entreguinhas, hein? Rapaz, que não é nem se trombe lá na loja lá, mano. Porque as entreguinhas tá como? Naquele modelo. Entreguinha atrás da outra. Ai, caralho. Vamos, é você. Opa, rapaziada, quase que eu sorto o palavrão feio aqui agora, hein? Desculpa aí, mano. Tem criançada que assiste o vídeo, cê é louco? Pra falar besteira, doido? Marcha na boneca, rapaziada. Destino, rua Tiradentes. Já vamos procurar o número aqui. 958. Eu sempre esqueço, cara. Isso que é foda. Por isso que é bom tirar a foto do endereço e deixar salvo no celular. Depois é só abrir o celular e você vê. Agora imagina só, tem que ficar parando pra abrir a bolsa, pra ver onde que é. Você tá doido. O bagulho é louco.958, né? Vamos ver se eu vou esquecer até chegar lá. Estamos quase chegando já, hein, rapaziada. Ai, carai. 958, Tiradentes. Deixa eu ver onde eu tô e pra onde eu vou. Tiradentes. Pera aí. Carai. Já não sei nem onde eu tô mais. Vamos virar a próxima aqui. 958. Ai. Não fiz uma rota tão certa assim não, mas tá firmão. Tô voltando pra trás. Esquerda. E esquerda de novo. Tiradentes. 958. Aqui já é o final da rua. Então é por aqui mesmo. Tá devagar, que tá chegando. Aqui, meu parceiro. Nossa! O bagulho escorregou, hein? Apertou o freio de trás, o bagulho chega sendo drift. Você tá doido? Até assustei agora, cê é louca, cheira. Minhas costas tá doendo, hein, rapaziada. Tanto trabalhar, mano, cê é louco. Aqui é cartão. Já pega a maquininha. Usa a tática do Gabriel, já coloca o valor. Depois coloca a CDF e crédito e já era. Eu espero que o cliente agilize pra nós aí, né? Porque as entreguinhas tá a milhão daquele modelo. Tá vindo já. Boa tarde. É débito ou crédito? Certinho, obrigado, tchau. Amém. Bora, né, rapaziada? Próxima entreguinhas. Vou botar no piloto buscar mais. Sai, cachorro, sai, cachorro. Sai, cachorro. Vou botar no piloto buscar mais. E é o seguinte, passar em casa, né? Pegar a jaquetinha. Daqui a pouco já começa a esfriar, comer o couro. Isso que é foda. Ai, caralho. O aguadão tá estralando aqui, rapaziada.
Pagodão de Natal que fala. É, rapaz, filho de rapariga, velho. Ei, cara, ei, cara. E é isso aí, né, rapaziada? Vou até encerrar esse vídeo por aqui. Vai deixando o likezão pra fortalecer o canal. E é nóis. Falou, falou, falou. Fui.